Entre 1975 e 1993, foram realizadas 9 edições do Torneio Incentivo Mineiro, torneio eliminatório que definia vagas para os campeonatos regionais e nacionais do CBF. 1978 marcou a primeira e única vez que um time da região venceu o torneio, o Nacional Futebol Clube de Uberaba. Após ficar na primeira colocação no Grupo A, que abrigava os clubes da região, o Nacional venceu a fase final do torneio, terminando com folga na primeira posição, e vencendo assim o torneio de 1978. O Nacional chegaria perto de vencer o torneio novamente em 1980, quando chegou à fase final e terminou apenas 2 pontos atrás do campeão Valério Doce.